Na primeira visita de um integrante do governo russo ao Brasil desde o início da guerra na Ucrânia, o chanceler Sergei Lavrov disse em Brasília que as visões dos dois países são similares, inclusive sobre o conflito. A fala veio na sequência de uma série de declarações do presidente Lula relacionadas à guerra e que foram criticadas por diplomatas europeus e até pelo governo dos Estados Unidos. Preciso que os Estados Unidos pare de incentivar a guerra e comece a falar em paz. É preciso que a União Europeia comece a falar em paz, para a gente poder convencer o Putin e o Zelensky de que a paz interessa a todo mundo e a guerra só está interessando, por enquanto, aos dois. A visita de Lavrov ocorreu dias depois de uma viagem do presidente Lula à China, onde ele assinou 15 acordos, expressou o desejo de ampliar os laços com Pequim e defendeu a desdolarização da economia mundial. Neste episódio do Ao Ponto, discutimos as relações do Brasil com China e Rússia e falamos sobre as recentes declarações de Lula, que provocaram ruído com alguns aliados. Hoje, a gente recebe Guilherme Casarões, cientista político e professor da Fundação Getúlio Vargas. Eu sou Carolina Moran. Eu sou Felipe Barini. O Ao Ponto de 18 de abril começa agora. Vem com a gente. Professor Guilherme Casarões, bem-vindo ao Ponto. A gente está gravando aqui por volta das 3:30 da tarde e há pouco, hoje segunda-feira, o chanceler russo Sergei Lavrov, que está em Brasília, na primeira visita de um representante do alto escalão do Kremlin ao país desde o início da guerra na Ucrânia, ele disse que as visões do Brasil e da Rússia são similares sobre grandes questões mundiais, inclusive sobre a guerra. Isso pode ser encarado como um alinhamento ou, ao menos, uma tentativa russa de mostrar que o Brasil está alinhado com eles? Olha, Barino, primeiro, obrigado pela oportunidade. Eu acho que o Lavrov está forçando um pouco a narrativa para tentar alinhar Brasil e Rússia nas questões globais mais amplas, mas, sobretudo, no tema da guerra na Ucrânia. Sem dúvida, Brasil e Rússia possuem visões muito parecidas sobre, se a gente puder chamar assim, da ordem internacional. Ambos acreditam numa visão multipolar do mundo, que o mundo deveria ser governado por várias grandes potências, não por uma só ou duas. Essa visão é compartilhada por Brasil e Rússia já há décadas, então não é algo novo da política externa brasileira, nem do atual governo Putin, nem do governo Lula atual. Putin e Lula, aliás, têm uma relação histórica. Mas a relação do Brasil com a Rússia, aliás, ela data, se a gente for pensar nessa forma contemporânea do relacionamento, data de pelo menos a década de 90, quando Rússia e Brasil começam a se aproximar e assinam vários acordos, inclusive um de aliança tecnológica. Então, de certa forma, o Lavrov está correto ao pontuar essa convergência nas visões de mundo dos dois países, que são duas potências regionais, sem dúvida alguma, a Rússia com um histórico de já ter sido uma grande potência em outro momento da história. Mas daí a imputar uma visão semelhante com relação às motivações da guerra e à maneira como a guerra vem sendo conduzida, eu acho que já é um outro problema que o governo brasileiro vai ter que precisar de alguma forma esclarecer, né? Então não há um alinhamento, pelo menos da parte brasileira, com relação à guerra, e isso tem que ficar muito claro no discurso diplomático brasileiro para que isso não gere mais estranhamento ainda com relação a parceiros importantes do Brasil, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos. Pois é, professor. Agora, o próprio presidente Lula tem dado algumas declarações, muitas de improviso, que corroboram essa narrativa russa, né? Porque ele atribui tanto à Ucrânia quanto à Rússia a responsabilidade pelo fim da guerra. Ele exorta que os países do Ocidente, os membros da OTAN, parem de fornecer armas à Ucrânia e diz, inclusive, que quem fornece armas à Ucrânia está, de alguma forma, incitando a guerra, né? Fomentando a guerra. Esse tipo de fala pode acabar atrapalhando os planos do Brasil de se apresentar como um ator até capaz de mediar um futuro acordo de paz? E o quanto dessa fala do presidente representa o que pensa a nossa diplomacia, o nosso corpo técnico? Olha, acho que existe um dilema fundamental, sobretudo com relação à guerra, que é o seguinte: o Brasil é um parceiro histórico da Rússia, o Brasil tem relações excelentes com a Europa, com os Estados Unidos, e sobretudo agora no terceiro mandato do presidente Lula, parece que há uma certa boa vontade
do que a gente pode chamar de potências ocidentais com relação ao Brasil, depois de 4 anos do governo Bolsonaro, em que houve muitos choques, enfim. Então, o dilema é o seguinte: como defender uma posição de paz, uma posição contrária ao conflito, sem antagonizar necessariamente a Rússia, sem melindrar os interesses do Putin com relação a essa guerra? E parece que o presidente Lula está tendo uma dificuldade muito grande de construir um discurso, uma ideia que, ao mesmo tempo, seja amistosa às partes envolvidas no conflito e que retrate, por exemplo, a posição histórica do Brasil em favor do direito internacional, em favor do multilateralismo, em favor da paz. Então, eu acho que a gente tem que separar aqui dois componentes. Um é a proposta concreta do Lula de fazer uma mediação para o conflito da Ucrânia. Então, essa proposta concreta de se construir a paz de alguma forma, tendo não só o Brasil, mas outros países em desenvolvimento envolvidos na conversa, no diálogo, isso me parece muito positivo e muito alinhado com aquela que é a tradição histórica do Brasil de se colocar como um país pacifista e mediador. Ao mesmo tempo, a gente tem que olhar para o discurso do presidente Lula e perceber que ali há uma carga muito grande de uma visão, que eu mesmo acho anacrônica, de Rússia como um bastião do anti-imperialismo global, de uma guerra incentivada mais pela OTAN do que pela própria Rússia. Então o Lula também ele incorpora essa leitura de mundo, essa visão de mundo, que é muito característica de uma esquerda, não vou nem dizer brasileira, latino-americana, uma esquerda dos anos 70, dos anos 80, mas que não tem mais na Rússia uma referência positiva, ainda que se queira construir essa ideia. A Rússia vai de encontro a tudo que a gente pensa que seriam as pautas de uma esquerda progressista contemporânea. Então, essa é a grande dificuldade do Lula, de, ao mesmo tempo, alinhar a sua proposta, que, de novo, me parece correta, com um discurso diplomático mais neutro, mais equilibrado, mais equidistante, e, ao mesmo tempo, falar para a militância que, de novo, carrega uma visão, a meu ver, ultrapassada do que seriam as motivações profundas desse conflito. É claro que existe um interesse da OTAN, dos Estados Unidos, a julgar até pela quantidade de armas que os Estados Unidos vem cedendo à Ucrânia. Virou quase uma guerra por procuração entre Estados Unidos e Rússia, esse conflito ucraniano, mas tirar da Ucrânia o seu caráter fundamental de vítima de uma agressão, eu acho que isso é um equívoco do presidente Lula, que, de novo, vai ter que encontrar um discurso melhor, um discurso um pouco mais refinado, mais nuançado daqui para frente. Só corroborando seu pensamento, se é uma coisa que o governo da Rússia hoje não é ser de esquerda. Indo um pouco além, o comentarista da Globo News, Gerson Camarote, ele disse hoje no blog dele que essas declarações do Lula, do fim de semana todo, causaram enorme desconforto entre europeus e americanos. O governo americano fez críticas no fim de semana também, essa fala do Lula, disse que elas lembram a propaganda russa e a chinesa. Essa postura brasileira, se ela não sofrer essa adequação como você sugeriu, pode acabar atrapalhando outras iniciativas, como, por exemplo, o acordo Mercosul-União Europeia? Pode, porque, no fim das contas, todos os temas internacionais estão profundamente interligados. Então, é um equívoco pensar que, da forma como a política internacional se apresenta hoje, você consegue colocar temas em caixinhas e esses temas não interagem entre si nas grandes negociações feitas entre países. Então, qualquer coisa que o Brasil faça, que de alguma forma gere estranhamento por parte da Europa ou dos Estados Unidos, vai impactar outras agendas importantes, bilaterais ou regionais, que o Brasil vem conduzindo com esses parceiros. Então, fica tudo muito mais delicado, tudo muito mais difícil quando a gente pensa na importância global que países da União Europeia e que os Estados Unidos têm para o Brasil, por exemplo. A grande questão e o grande desafio nesse momento é que a guerra da Ucrânia me parece um capítulo, sem dúvida, muito importante e muito gritante, né, na nossa avaliação, de um confronto mais amplo entre Estados Unidos e China.
Então, o que incomodou os Estados Unidos não foi só a declaração do Lula com relação à Ucrânia, essa tentativa de criar uma simetria entre Zelensky e Putin, que de fato não existe. O que incomoda os Estados Unidos são reiteradas declarações brasileiras do presidente Lula, mas não só, de simpatia à China, de crítica ao dólar como moeda de troca global. Então, eu acho que existem movimentações que o Brasil vem fazendo, até na tentativa de navegar esse mundo cada vez mais bipolar entre Washington e Beijing, e a crítica dos Estados Unidos vem justamente porque essa tentativa brasileira de se posicionar vai gerar todo tipo de mal-entendido, ou todo tipo de tensionamento aqui e ali, e é natural que isso aconteça, né? Um funcionário dos Estados Unidos me disse o seguinte: olha, Lula está esquecendo cedo, muito cedo, o apoio que o governo norte-americano deu ao Brasil durante a eleição, né? Deu à nossa democracia, no momento, ele falava, que Rússia e China se silenciaram, não apoiaram o Brasil, né? E agora, 8 de janeiro, Estados Unidos também defenderam o Brasil, e você não viu a mesma postura de Rússia e de China. A própria decisão do presidente Lula de viajar a Washington antes mesmo de ir para Pequim me parece já um sinal muito claro de que o governo Lula está buscando uma boa relação com ambos os lados desse macro conflito que a gente está vendo, e do qual, como eu falei, a guerra da Ucrânia é um pedaço, é um capítulo muito específico. Agora, como está tudo associado, como está tudo interconectado, é muito difícil que o governo brasileiro consiga formatar um discurso que deixe todo mundo satisfeito ao mesmo tempo. E essa tem sido, aliás, a grande luta do Brasil, se a gente pensa na história da política externa brasileira, desde que o governo brasileiro se lançou a essa condição de potência emergente, desde que o Brasil quis se envolver em mais e mais temas internacionais, a busca de um equilíbrio perfeito entre as parcerias internacionais, ela sempre foi frustrada. Eu gosto sempre de pensar no exemplo do que foram as relações do Brasil com o Oriente Médio durante a primeira passagem do Lula pela presidência. Era muito ingênuo imaginar que o Brasil conseguiria calibrar um discurso que agradasse tanto a Israel quanto aos palestinos, tanto aos países do Golfo quanto ao Irã. Então, talvez o equívoco fundamental, mas isso tem a ver com a nossa tradição diplomática também, seja buscar manter essa equidistância a qualquer custo, né? Num mundo em que as relações geopolíticas estão se transformando, talvez essa equidistância, sobretudo em alguns temas específicos, nem seja possível. Pois é, professor, a gente está falando em manter equidistância ou numa mudança de prioridade? Porque, falando agora da viagem do Lula à China, né, foi a mais importante desse terceiro mandato dele até agora, e foi uma viagem muito mais ampla, com mais resultados práticos do que aquela primeira viagem que o Lula fez a Washington em fevereiro. Isso mostra uma mudança nas prioridades da política externa brasileira, ou o Brasil vai continuar tentando navegar aí nessa equidistância? Olha, a busca brasileira por navegar esse mundo complicado é só o meio para a realização de vários objetivos nacionais, né? Daquilo que a gente chama muito vagamente de interesse nacional brasileiro. Eu acho que as agendas com relação à China e Estados Unidos são essencialmente diferentes. A agenda com os Estados Unidos, ela já tem muito mais estofo, né? Pela própria relação histórica centenária que o Brasil tem com os Estados Unidos. De modo que a viagem do presidente Lula a Washington, ela trouxe temas muito específicos para a mesa, entre os quais a Amazônia, que é uma questão muito sensível para a política externa americana, né? O Biden já tinha dito sobre a prioridade à Amazônia, as questões de mudanças climáticas, desde os debates da eleição presidencial em 2020, no momento em que o Bolsonaro ainda estava ameaçando a integridade da Amazônia por mil razões. Então, o governo Lula foi... O presidente Lula, antes mesmo de tomar posse, ele foi à COP27 mostrando, né, o retorno do Brasil ao tabuleiro da discussão das mudanças climáticas. Então, acho que essa agenda com os Estados Unidos está colocada. E também a gente não pode esquecer de que tanto o Biden quanto o Lula têm um inimigo comum transnacional, que é o bolsonarismo do lado de cá e o trumpismo do lado de lá, que são movimentos interconectados em vários níveis. Inclusive, o presidente Bolsonaro, depois que saiu da presidência, estava nos Estados Unidos e continuou construindo ali uma relação com a extrema-direita americana.
Então, são agendas muito particulares que foram tratadas nessa viagem para Washington. Com relação à China, você tem uma outra natureza de relacionamento, que é uma natureza muito mais voltada para as questões econômicas, né? A China é o principal parceiro comercial do Brasil, o Brasil é superavitário com a China, o que é importante para a nossa própria economia. O Lula precisa manter ao seu lado, muito próximo, o setor do agronegócio, que depende enormemente das compras chinesas. Então, existem questões políticas e políticas econômicas, obviamente, que tornam essa agenda com a China muito central, até para a realização de determinadas alianças e determinadas políticas que o governo Lula quer fazer. Então, no tema do comércio, no tema dos investimentos, essa agenda com a China, até pelo número de empresários que participaram da comitiva do Lula, eu acho que isso revela a centralidade desse relacionamento. Não é dizer que a agenda com os Estados Unidos não tenha sido importante, mas ela foi muito mais pontual, dado o estágio atual das relações bilaterais e dada uma história de relações do Brasil com os Estados Unidos que não precisa de tanta celebração, não precisa de tanto cerimonialismo, porque elas já estão dadas, elas já são históricas. No caso da China, há uma tentativa de reafirmação dessa importante parceria e a gente viu isso, inclusive, pela maneira como Lula foi recebido em Beijing, que foi realmente uma recepção de estadista e de importante estadista para a China. Aproveitando até esse ponto, também apareceu na imprensa estatal, o Lula em primeira página dos principais jornais estatais. Para Pequim, qual a importância de ter um Brasil, ao menos em alguns campos, alinhado politicamente? Olha, eu acho que a gente tem que pensar em duas dimensões diferentes dessa relação Brasil-China. Tem uma dimensão que é positiva, digamos assim. O Brasil, ele é um aliado importante da China em temas que são caros a essa China ascendente que a gente acompanhou nos últimos 20 anos, pelo menos. Então, o Brasil é um parceiro importante para a consolidação de uma agenda que interessa a China no plano multilateral das Nações Unidas, por exemplo. O Brasil não deixa de ser uma porta de entrada para os interesses chineses na América Latina e na América do Sul, sobretudo. O Brasil e a China têm temas convergentes de alta política, digamos assim, que vão desde certos conflitos internacionais até as questões ligadas a mudanças climáticas. Então, existe uma agenda ampla para a qual o Brasil pode contribuir, dados os interesses atuais da China, de se afirmar realmente como grande potência mundial. Mas tem uma dimensão também negativa nisso, que é a seguinte. Aos chineses, interessa um Brasil forte, relativamente forte, mas também interessa um Brasil dependente. Esse é um lado, aliás, que muita gente que romantiza as relações com a China não percebe ou não quer perceber. A relação econômica, por exemplo, de Brasil e China é uma relação que muitos têm chamado de neocolonial, pela maneira como a dependência das exportações de produtos primários, principalmente, tem se construído na agenda econômica brasileira. Interessa a China ter um Brasil forte na América do Sul, mas não interessa aos chineses, por exemplo, ter um concorrente aos interesses chineses na América do Sul. Então, dificilmente os chineses vão aceitar que o Brasil, por exemplo, resgate a sua centralidade econômica como, vamos dizer, elemento integrador da América do Sul nos termos que o Brasil colocou, por exemplo, 20 anos atrás. Interessa à China um Brasil forte, mas não interessa aos chineses um Brasil que tem uma grande inserção econômica na África, por exemplo, como o governo Lula já desejou no passado. Então, a gente tem que notar essas ambiguidades justamente para não tratar a relação com a China com ingenuidade. Não estamos falando mais de uma relação entre dois semelhantes, que era mais ou menos a abordagem que a gente tinha 20 anos atrás, de olhar para a China como um país emergente e o Brasil como um aspirante a país emergente. Hoje a gente tem que entender que a China, assim como os Estados Unidos, são uma grande potência e como grande potência a gente tem que saber negociar muito bem esse relacionamento para que ele não se torne um relacionamento de dependência profunda e que seja, no longo prazo, danoso para o Brasil. Professor, até que ponto o relativo abandono da América Latina da lista de prioridades da diplomacia americana contribuiu e contribui ainda para a expansão dessa presença chinesa aqui na região? Eu diria que é crucial. Os Estados Unidos, desde pelo menos o 11 de setembro,
mantiveram uma distância muito grande dos grandes problemas da América Latina. E quando eu falo de grandes problemas, eu diria que o principal é a questão do subdesenvolvimento e da desigualdade, que é um problema permanente e persistente, né, na história do hemisfério como um todo. E isso vale para o Brasil, como vale para o México, vale para vários outros países latino-americanos. Então, os Estados Unidos ficaram muito centrados em alguns temas pontuais, como, por exemplo, o narcotráfico, a questão migratória, a Venezuela e, vamos dizer, uma suposta luta contra o comunismo regional que foi encampada principalmente pelo governo Trump. Então, os Estados Unidos ficaram muito focados em temas específicos, mas na dimensão econômica, a grande prioridade americana foi a Ásia e o Oriente Médio, como, aliás, têm sido as prioridades norte-americanas já há pelo menos 20, 30 anos. E isso acabou permitindo, num primeiro momento, nem que a China entrasse na América Latina, mas sim o Brasil se transformasse em uma espécie de ator central nas economias, notadamente sul-americanas. Então o Brasil, ele teve ali, no começo dos anos 2000, até dado esse vácuo de interesse norte-americano na região, o Brasil conseguiu se projetar com empresas de construção civil, com empresas de petróleo e gás, com comércio, exportação de produtos manufaturados, mesmo varejo. O Brasil investiu bastante no entorno regional, mas é muito difícil para o Brasil, por melhor que sejam as condições econômicas, competir com a pujança e o volume da economia chinesa. Então, houve esse ensaio, que eu acho que durou uma década, pelo menos, de 2000 até 2010, em que o Brasil queria ser, de fato, o organizador das relações com a América do Sul, sobretudo em termos econômicos, uma espécie de centro de gravidade econômico na região, mas aos poucos a China foi chegando e foi ocupando esses espaços. Quando o Brasil se vira as costas, digamos, para a região, movimento que começa ali por 2014, 2015, ainda no governo Dilma, mas que se intensifica nos governos Temer e Bolsonaro, a China aproveita a oportunidade para dominar economicamente a América Latina. Isso a gente vê de maneira muito clara pelo próprio dado de que a China já é a principal parceira comercial de virtualmente todo o hemisfério. Então, esse é um dado que me parece importante, porque recuperar o lugar brasileiro economicamente na região vai ser uma tarefa muito difícil, dado o grau de consolidação que a presença chinesa tem na região. Professor, ao mesmo tempo que o Lula foi, assinou 15 acordos lá em Pequim, apertaram mãos, tiraram fotos juntos, ele não assinou a adesão à iniciativa Cinturão em Rota, que é um dos pilares da política externa chinesa, juntando com essa relativa, não disputa, mas percepção que o Brasil, que da China está ocupando um lugar, talvez, que poderia ser do Brasil na América Latina. Esse é um sinal que há limites nessa parceria com a China? Olha, eu não sei se é um sinal de algo negativo na parceria Brasil-China. Eu acho que a iniciativa da Nova Rota da Seda, ela ainda não desperta tanto interesse por parte do Brasil pela própria dinâmica da economia brasileira. Porque, veja, o pilar da iniciativa da Nova Rota da Seda são investimentos chineses nos campos de infraestrutura, sobretudo, claro, telecomunicações, etc., para que empresas chinesas possam preencher esse espaço em países que sempre tiveram muito carentes de investimento e de capacidade de empreender nessa área de infraestrutura, que não é o caso do Brasil. É claro que o Brasil fez um movimento recente de desestatização de alguns setores, inclusive algumas empresas foram vendidas para empresas chinesas. Então há um movimento de atração de investimentos pontuais em determinados setores, mas a verdade é que a economia brasileira ainda tem relativa condição de financiamento, seja por meio do BNDES, seja por meio dos bancos privados, e tem condição de operacionalizar grandes obras, que torna esse investimento maciço chinês com condições chinesas dispensável para o Brasil nesse momento. Então, talvez a decisão de não assinar o acordo, né, de entrada do Brasil no projeto da Nova Rota da Seda tenha a ver com essa percepção de que o Brasil ainda consegue, ainda que com dificuldades, estabelecer as regras dos investimentos estrangeiros que vêm para cá. E isso é melhor, pelo menos estrategicamente, neste momento, do que jogar com a regra dos outros, né?
porque é um projeto, veja, muito ambicioso, mas que estabelece uma certa hegemonia econômica chinesa sobre os países em que a China vem investindo. Então, é um processo que para o Brasil não é interessante. Eu acho que o Brasil faz bem de ainda manter uma certa distância, até para ter autonomia econômica e política para decidir os rumos dos próprios investimentos que ele faz, enfim, em alguns setores-chave aqui dentro. Professor, o presidente Lula tem sido cobrado, instado a levantar temas que são pouco confortáveis, né, nas suas visitas e reuniões, como as acusações de violações de direitos humanos pela China e pela Rússia. E ele passou ao largo desses temas nessa viagem à China, em suas declarações. Dentro dessa postura de pragmatismo da diplomacia brasileira, dá para esperar algum tipo de fala do presidente Lula ou da nossa diplomacia que toque nesses pontos em algum momento? Olha, eu acho que não, e isso tem uma explicação que vai para muito além do próprio governo atual. O Brasil, eu penso, por exemplo, num texto que o Celso Amorim escreveu em 2007, em que ele fala sobre o Brasil no campo dos direitos humanos, e a defesa do Celso Amorim lá atrás, quando ele ainda era chanceler, era a seguinte: o Brasil não está em posição de julgar nenhum país com relação ao seu histórico retrospecto sobre direitos humanos. O Brasil, ele é aberto à política de direitos humanos, o Brasil tenta melhorar a sua própria condição interna com relação a direitos humanos, mas o Brasil, até para manter portas e pontes abertas com países parceiros, o Brasil se furta de ficar apontando o dedo, de ficar julgando e etc. E veja, essa é uma posição, o Celso Amorim talvez tenha traduzido numa doutrina um pouco mais clara, mas essa é uma posição bastante tradicional do Brasil, de não se envolver em assuntos internos de parceiros, quaisquer que sejam esses assuntos internos. Então, não é uma novidade que o governo Lula não tenha se colocado com relação, por exemplo, à violação de direitos humanos na China ou na Rússia. Só que no caso do terceiro governo Lula, em particular, a gente vê um elemento e talvez uma dificuldade adicional, que é a seguinte: hoje você tem, dentro do próprio governo, um discurso muito mais ambicioso com relação a direitos humanos. E há, dentro da própria esquerda, dissidências importantes dessa esquerda que eu mencionei no começo da nossa fala, né, que é uma esquerda que ainda vê o mundo a partir da chave do antiimperialismo, de uma esquerda que ainda tem, né, um certo fetiche com a Rússia, pelo que a Rússia representou historicamente. Existe uma esquerda, vamos dizer, progressista contemporânea, que não comunga dessa visão em defesa da Rússia, por exemplo, que não comunga dessa visão preto no branco que a gente tem com relação à China. Então, talvez haja pressões de movimentos da sociedade civil, de membros do próprio governo Lula, no sentido de tornar a política externa mais assertiva com relação aos valores que o Brasil defende para dentro. O Itamaraty e o próprio PT sempre foram muito habilidosos para, vamos dizer, sintetizar esse discurso e não deixar que essas pressões internas extravasem para fora. Mas, de novo, em tempos de redes sociais, em tempo de política polarizada como a gente está vendo, eu acho que fica cada vez mais difícil para qualquer governo, poderia ser o Lula ou qualquer outro presidente, manter uma distância desses temas que são tão importantes para a agenda doméstica do Brasil. Vai ser certamente um teste, não só foi um teste para essa viagem do presidente Lula à China, mas vai ser um teste ao longo de toda a sua política externa nesses 4 anos. Como manter um discurso para fora que seja compatível com as aspirações cada vez mais claras de setores internos que fazem parte essencial do que é hoje o governo Lula. Professor Guilherme Casarões, muito obrigada pela participação. Bom trabalho para o senhor. Obrigado, volto sempre. Obrigado, sempre um prazer. Esse foi o Ao Ponto de hoje, o podcast diário da redação do Globo. Nessa conversa, a gente conta com a participação de toda a equipe do jornal, as mesmas pessoas que levam até você informação e análise de qualidade todos os dias. Quer saber mais? Assine o Globo. Acesse assineoglobo.com.br e confira todas as notícias e reportagens especiais. A edição foi de João Guilherme Lacerda. Até mais. Até mais.